O que é que vai fazer no vídeo agora? Foi difícil agora nas sete cidades, porque não sei se tem um problema qualquer na suspensão de trás. Sempre a perder prazer em tudo o que é muito complicado. Não sei o que é que se passa, mas as cenas anteriores sempre muito ter uma condição eficaz. Perdeu 20 segundos nas 7 cidades. Ok. Neste momento, 41 segundos de diferença com o Luke Hamilton. Está a dar muito pressa este pedido. Acho que não vamos conseguir seguir ao vivo. Se não mais fácil depois, vamos tentar.